comendo e bebendo, desde a hora que encontrou a gente. E aí, galera, como que vocês estão, meus queridos? Olha aqui quem eu trouxe hoje aqui. Eu já vou avisando que as pessoas estão totalmente travadas na cachaça, como vocês podem ver. Então hoje, gente, nós viemos falar aqui de 6 tipos de bichas que eu tenho certeza que você, se for uma Amapô aqui, ó, como a Gabi, ou se for uma de nós, você com certeza já deve ter visto elas. Então fica ligado no vídeo, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Roda aí! Gente, nós colocamos 6 tipos de bichos e eu tenho certeza que se vocês tiverem mais ideias de outro tipo de bichos, não se esqueçam de escrever embaixo do vídeo aí. Antes de mais nada, e eu encho o saco de vocês sempre falando isso, se vocês ainda não se inscreveram, o que que faz, Gabi? Cadê a almofadinha da Gabi? A gente até deu a almofadinha, olha. Perdi não se esque... Não se esquece de passar no canal e se inscrever no canal. Vai lá no Facebook, é Pérolas do Ricardo também. Tá cheio de almofada aqui hoje, entendeu? Tá todo mundo aqui se jogando na almofada. Mas então, a primeira bicha que nós vamos falar, e tá aqui, ó, meu amigo pra ajudar eu a dizer. Então, qual que é a primeira? Qual que é a primeira, Thiago? A bichinha pão com ovo. Mas qual que é a bicha pão com ovo? Você, bichinha pão com ovo, que está cansada de ser maltratada, de ser pisada por todos. Você já cansou disso? Você quer dar a volta por cima? Não quer? Não sei o que quer. É aquela que ela dá pra todo mundo, passa na mão de todo mundo. E sempre fala que não vai dar pra ninguém. No final da noite, se você ficar olhando, ela pega aquele boy que falou que não ia pegar. Ela tá catando e levando pra casa. Corta o meu pescoço, mas não dá. Eu também não. Qual que é a segunda, Gabi? É a bicha que suco. Mas qual que é a bicha que suco? É aquela que você sabe que eles pacotinhos é a bicha que suco. Que sucou o Vita, que bom que chegou. O Vita, o Vita, acabou e cansou. Você coloca naquela jarra de 2 litros, assim, aí você vai colocando água. E aquele negócio vai rendendo, dá pra família inteira. Dá pra 10. Dá pra 10. É igual a bicha Coca-Cola na família. Ela dá pra todo mundo. Dá pra família inteira, meu bem. Gente, todo mundo tem uma bicha que suco na vida. Entendeu? É só colocar água. Só acrescentar água. E dá pra 10. Tipo, botar água no feijão. É aquela... Ai, tem uma coisa vibrando no meu cu aqui, gente. Gente, a terceira bicha é assim, eu tenho certeza que quem não tem perto já deve ter visto em alguma boate, que é a bicha hétero. Chegando! Top de bicha na área, o que é que está acontecendo aqui? Ela sempre tá na academia, cheia de músculo, sempre andando com os marombos, tá sempre se fazendo de homem, não gosta de bicha afeminada. Mas quando vai pro carnaval, quando chega no final das dunas, é a que é a mais passiva. Ela consegue virar a Barbie. Vocês já viram aquelas Barbie, gente? É a bicha maromba, entendeu? Ela quer ser hétero, mas não consegue, não existe uma bicha que consegue dar a bunda que nem ela, entendeu? Porque é a mais passiva de todas. Assunto sério, vou trocar meu óculos. De frente com Gabi. De frente com Gabi. Gente, calor que dá quando começa a falar de viado. Viado! Tá, a outra bicha, gente, que aqui eu vou perguntar pros meus amigos, que com certeza elas devem conhecer, é a bicha VIP. Chego na porta, linda no close, rosto pergunta qual é o seu nome. Gata, meu nome é Carol com K, procura no Insta, é só me marcar. Eu sei que o meu nome tá nessa lista, dá uma olhada que eu sou da pista. Ô bichinha que gosta de estar sempre no lugar onde tem dinheiro. Ela sai com todo mundo que tem dinheiro, ela gosta de estar na fila. Mas ela tem dinheiro? Não, tem nada de dinheiro, né? Ela gosta de estar com o povo que tem dinheiro, né? É que meu trabalho tá me ligando. Vamos ter que parar o vídeo. Hello! Ela trabalha, ela é pobre, gente. Ela é da VIP. Ela ainda não contou. Gente, a bicha Sandy, eu acho que é a melhor e de todas. Fazendo Mato Maria Chiquinha. Eu precisava corta lenha.
Gente, a bicha Sandy, eu acho que é assim, a que me dá nos meus cornos. E não é por nada, não. Sem querer ofender, entendeu? É aquela que se faz de santa. Sabe aquela bicha que sempre é a melhor da casa, é a melhor filho, entendeu? Ela sempre tem alguma coisa boa pra dizer, ela vai na igreja no domingo, entendeu? Mas a mais vagabunda de todas. Sabe assim, que nem aquelas cachorrinhas no cio, ela tem o dom de esfregar a bunda dela no chão. Sem querer te ofender, sem querer ofender, né? Okay. Assim, coleguinha, não estamos querendo ofender ninguém aqui. Beleza. Sim. Chora não. Essa é a bicha Sandy, gente. Ela se faz de santa pra todo mundo. Mas quando chega no final da noite, que ela incorpora... Continua. E depois tem a última, gente. Que é essa, assim, eu acho que vocês vão totalmente se familiarizar. E se vocês não conhecem, com certeza é porque você é uma delas. Então, assim, por isso que você não conhece nenhuma. Porque normalmente só tem uma delas no meio do grupo. Alguma dessas bichas você tem que ser. Você vai ser uma dessas bichas. Peraí que me identifiquei. Então, a bicha fast food, gente. É aquela a bicha McDonald's. Oh, wow. Damn. Aquela assim... McDonald's não, é MC Donald, pra começo de conversa. Ela, quem nunca pensou naquela bicha, que sabe aquela hora que você tá assim com aquele tesão, que você não quer beijar na boca, você não quer falar o nome de ninguém, a única coisa que você quer é que alguém sente em cima de você, não pergunte seu nome e depois vá embora? Essa é a bicha McDonald's. De verdade, tem aquela coisa, entendeu? Que essa coisa de amor foi... Ela é uma Happy Meal. Você sabe que ela é uma Happy Meal e tá falando mal das bichas McDonald's, quem inventou... Né? Tem aquela frase que quem inventou amor foi pobre... Bicha Happy Meal. Quem inventou amor... Inventa é com toy. Sempre uma surpresinha. Se de verdade, gente, quem inventou a palavra amor foi algum pobre que gosta de comer os outros de graça, entendeu? Porque daí vem com essas palavras... Desculpa de amor, né? Enche você com esse monte de coisa e depois no outro dia não te liga, não fala nada. Ora, é verdade. Meu amor. Eu conheço umas bichas, gente, que ela tá pegando o boy, abraçando o boy, enquanto ela tá abraçando o boy e o telefone tá aqui, ó. Oi, amor, tá abraçando aqui, ó. Não quero falar nomes. Se você está assistindo esse vídeo, isso não é pra você, tá, gente? Então é isso, gente. Olha, nós passamos aqui bem rapidinho, só pra mostrar pra vocês um pouquinho das bichas que estão jogadas nesse planeta, né? Assim, são vários tipos. E depois tem aquela, assim, tem aquela bicha que gosta de mesclar, entendeu? Que ela é uma bicha R$2 misturada com uma bicha que suco. Tem aquela bicha McDonald's, que ela é uma bicha R$2. Uma bicha cabaleão, então. Né? E, gente, eu fico por aqui só pra avisar vocês que esse vídeo ele vai ser feito em 3 etapas. Esse é o primeiro vídeo que nós estamos fazendo. Porque, assim, não é todo dia que nós estamos sempre aqui. Pera aí que eu tenho que pegar outra almofada aqui, entendeu? Eu trouxe meus amigos aqui hoje porque, assim, os dois estão travados. A única pessoa que não tá bêbada aqui sou eu. Se vocês estão vendo esse vídeo e ainda não se inscreveram... Gabi, o que é que eles têm que fazer? Vai, olha. Se liga no canal, gente. Vai ter um monte de vídeo legal chegando aí. E eu fico por aqui. Você lembrou de filmar? Hã? Tá filmando? Você lembrou? Claro que tá filmando. Ah, ok. Ah, não tô falando, gente. Você não pode dar. Não dá asa pra ele. Não dá asa. Manda um beijo pra vocês. Tá aqui a minha amiga Gabi, meu amigo Thiago, pra encher o saco de vocês também, porque sozinho... Chora! Todos vocês! Todos vocês! Viu? Não se esqueçam de sempre ser bons uns com os outros e não se liguem no próximo vídeo, porque tem mais coisa pra vocês. E use camisinha, viu, gente? Sempre. Use